Bom dia, boa tarde, boa noite. Mais uma vez na Casa das Tubas, gravando vídeo para o canal. Para quem é nossos irmãos, a paz de Deus. Para quem curte o nosso canal, forte abraço, tamo junto. Terminei o outro vídeo falando das grandezas de Deus na minha vida, né? Então, os irmãos tenham fé, os irmãos que o Senhor vai preparar. Pode orar, se não tiver, irmãos. Essa pandemia, nada aqui tô pregando, né? Nada disso, irmão. Eu falo o que o meu coração pede para falar, irmãos. Nessa pandemia foi um despertar para nós, tá bom? Então vamos despertar, irmãos. Vamos despertar, vamos servir a Deus com alegria. Se for parte musical, toca com alegria. Se for parte da palavra, prega. Se, o que Deus der, faça, irmãos. Irmãos, pro Senhor, tudo de bom e do melhor, porque Deus dá para nós o que é de bom e do melhor. Eu falo assim, na medida do possível. O irmão quer comprar um trombone, o irmão não tem nenhum trombone. Depois eu vou fazer outro vídeo com o outro trombone, irmão. O irmão não tem nenhum trombone, o irmão quer tocar trombone, sentiu, tá fazendo falta na orquestra, né, irmão? Tocado, o irmão Gilmar aqui é só Deus, irmão. Um trombone tocado, bem. Tenorzinho bem gostoso, irmão. É lindo. Enfeita mais do que a tuba, né? Mas assim, muita gente gosta da tuba. Eu falo que tuba é um instrumento caro, irmãos. É um instrumento caro. Ah, uma tubinha barata. Uma tubinha barata, você vai pagar uma tuba barata hoje, irmãos. Quatro pisto, 6,5. Paguei barato. Depende da tuba, né, irmãos? Então. Um tromboninho, talvez, o irmão. Já falei aqui do clarinete, já falei aqui do. N instrumento. Mas um tromboninho, irmãos, o irmão pode pagar até R$ 1.800, R$ 1.900 um trombone, para o irmão louvar a Deus 4, 5 anos, se cuidado até mais. Entendeu? Até Deus virar o cativeiro do irmão. E certeza, irmãos, Deus vai virar o cativeiro do irmão. Virou o meu, vai virar o do irmão. Irmão, eu sou ex-catador de lixo. Não tenho vergonha de falar aqui. Já falei, tem vídeo meu no canal, né? Eu sou ex-catador de lixo, irmão. Catava lixo no lixão. Eu tenho orgulho. Eu pego meus filhos, levo lá. Eu levo eles até lá para eles verem. Ó, o pai saiu daqui. Não é demérito para ninguém, irmãos. Então, Deus preparou um tromboninho. Glória a Deus. O seu instrumento, né? Lava a Deus, é aquilo, o que você tem de melhor você tem que dar para o Senhor, né, irmãos? Você tem condições de ter um instrumento bom, irmão? Compra um instrumento bom, irmão. Não fecha a mão para o Senhor, né? Olha, ele quer se aparecer, que tem muito disso. Irmão, não esquenta com a oposição, não, né? Compra o melhor, irmão. Compra, Deus deu condições, louva a Deus com alegria. Com alegria, irmão. Eu não tinha condições de comprar um baixo. Deus preparou. Deus preparou. Eu tô falando aqui, irmão, não é para, ah, não, o irmão Gilmar quer compra na casa das. Não, nem é isso que eu tô falando. Tô falando, o irmão pode comprar onde for. Compra com alegria. Se for uma clarinete, compra uma, irmão. Se for um saxofone, compra um. Se for uma tuba, compra uma. Compra naquilo, na preparação de Deus ali. Entendeu? Ó, minhas condições é essa, senhor. Prepara alguma coisa boa. Essas condições. Mas também tem muitos daquele, irmão, que não tem condições e quer tocar uma tuba. O coração dele, irmão, vai ter que começar de baixo. A escada se começa pelo primeiro degrau. Escada não se começa pelo meio, né? E nem no topo. É o primeiro, depois é o segundo, depois é o terceiro. É assim que funciona. É assim que funciona. Eu queria tocar uma tubona também. Eu não tinha condições.
Então, comecei ali, fui ali e depois fui passando, irmão, até chegar na tuba, né? E o senhor preparou a casa das tubas para mim. Então, quer dizer, irmãos, é de pouquinho, eu falo assim, é de pouquinho em pouquinho que faz um porcão, né? Então, irmãos, vamos servir a Deus com alegria, no gabinete, o que Deus preparar, o senhor quer de melhor, e quer ver o seu coração também, entendeu? Se o irmão é abençoadão, tem condições de comprar, olha, eu não compro, porque eu já vi, irmãos, eu não compro, porque senão eu vou ficar, vou aparecer na igreja, que não quer, mas vai lá olhar o carro do irmão, é logo uma Hilux, uma caminhonetona daquelas top, quer dizer, né, irmãos? Tem que servir a Deus com alegria. Com alegria. Né? Eu falo por mim, irmãos. Eu vim lá de baixo. Quem conhece a minha história sabe o que eu estou falando. Né? Quem conhece a minha história sabe o que eu estou falando. Não tem nada, eu não tenho nada de rico, não tenho nada. Tenho orgulho das minhas coisas, irmão. Sair lá de baixo e conseguir chegar. Esse catador de lixo, eu tenho orgulho de falar aqui para os irmãos. Né? Tem orgulho, Deus preparou duas faculdades, irmão, tenho duas faculdades, viagem para fora do país, tudo. Misericórdia de Deus, não tem, não é para se aparecer aqui não, bom Gilmar, é quem me conhece, irmão, sabe que nós saímos de chinelo no meio da rua, do jeito que Deus preparou, não tem, é, com ministério, sem ministério, é irmão de banca, é música, tem que ter alegria, irmão, né, tem que ter alegria, alegria não é fofoca, né. Então vamos servir a Deus com alegria, tá bom? Vou gravar com o trombone, tentar gravar para os irmãos. Perdoa, irmão. Eu queria um trombonista aqui, top para os irmãos tocar, ver o sonoridade. Mas é o que Deus preparou, filho. Nós vamos estar aqui servindo a Deus com alegria, tá bom? Eu falei, Casa das Tumbas!